sétimo dia. E o primeiro mistério, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. A voz de Jesus. Santana e São Joaquim, intercedei por esta intenção. A voz de Jesus, Santana e São Joaquim, intercedei por esta intenção. A voz de Jesus, Santana e São Joaquim, intercedei por esta intenção. A voz de Jesus, Santana e São Joaquim, intercedei por esta intenção. A voz de Jesus, Santana e São Joaquim, intercedei por esta intenção. A voz de Jesus, Santana e São Joaquim, intercedei por esta intenção. A voz de Jesus, Santana e São Joaquim, intercedei por esta intenção. A voz de Jesus, Santana e São Joaquim, intercedei por esta intenção. A voz de Jesus, Santana e São Joaquim, intercedei por esta intenção. A voz de Jesus, Santana e São Joaquim, intercedei por esta intenção. Terceiro mistério. Santana, intercedei por minha família. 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 Quarto mistério. Santana, intercedei por mim. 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 E o quinto mistério? Obrigado, Jesus. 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 E que desça sobre você, por a intercessão dos avós de Jesus, Santana e São Joaquim, a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Santa Ana, Santa Ana, São Joaquim, a voz de Jesus, obrigado.